Brasil propõe agora uma jornada reveladora que conecta os ensinos milenares da Bíblia com o mundo dos negócios. Descubra os segredos para liderar com sabedoria, integridade e propósito. Empreenda pelos princípios bíblicos. Adquira já seu livro nas livrarias de todo o Brasil. A Musical te acompanha e você acompanha a Musical. No Caminho, um programa para você encerrar a tarde preparando o jantar, relaxando depois de um dia de trabalho ou enfrentando o trânsito na volta para casa. Com descontração, informação, música, palavra de Deus, com a apresentação de Jeremias Neto. O programa No Caminho com a Musical é seu companheiro às 5 da tarde, aqui na Musical FM, mais unidade cristã. Siga a Musical FM no Instagram. Arroba FM Rádio Musical. Você sabia que a Musical está no TikTok? Segue a gente lá. Arroba FM Rádio Musical. E tenha acesso a um conteúdo pra lá de interessante. Arroba FM Rádio Musical no TikTok. De segunda a sexta, à 1 da tarde, você ouve o pastor Paulo Lutero de Melo no programa A Voz do Brasil para Cristo. Todo mundo sabe que a Musical FM é mais que uma rádio. Uma história dedicada a promover a unidade da Igreja de Cristo. E saber que você está ouvindo nos enche de alegria. Afinal, são mais de 20 anos levando a sério a pregação da Palavra de Deus. Tudo isso para que você continue com a gente e seja abençoado. Musical FM, mais unidade cristã. Musical FM. Mais unidade cristã. Biblicamente. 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 Nosso jeito de pensar influencia diretamente no nosso modo de viver. Pense biblicamente. Viva biblicamente. Uma conversa franca e séria sobre nosso jeito de viver. Viver biblicamente. Agora, na Musical FM. Apresentação, Pastor César Cavalcante.
dia na graça e na paz de Jesus, eu sou o pastor César Cavalcante e mais uma vez, para a glória de Deus, está no ar mais uma edição do programa Biblicamente. O Biblicamente é aquele programa que dá uma pausa tradicional nos debates, não, dá uma pausa nos debates tradicionais para trazermos assuntos que fazem parte do nosso dia a dia. E hoje não será diferente. O tema desse nosso Biblicamente é teologia humanista, teologia progressista. Do que é que a gente está falando, pastor? Teologia que defende progressismo, como é isso? Teologia humanista, como é que funciona essa questão? Bom, um dos nossos convidados está chegando preso no trânsito de São Paulo, feroz trânsito de São Paulo, mas enquanto isso eu já vou começar o programa falando a respeito dos projetos da Faculdade Teológica Bethesda, da FTB. Na técnica do programa está aqui o Rafael Highlander e você pode participar com a gente pelo WhatsApp 984849988. Então vamos lá. Primeiro, nós temos aí dois projetos da Faculdade Bethesda disponíveis para vocês. Para você que ama, dá um pouquinho mais de retorno aqui para mim, por favor. Obrigado, Rafa. O projeto da FTB que eu gosto mais é a Escola de Ministérios. A Escola de Ministérios está disponível para vocês, ouvintes do programa, que tem chamado para a área ministerial. A Escola de Ministérios não é um projeto para todas as pessoas, mas é voltado literalmente para quem tem chamado estratégico na área da liderança. Porque a Escola de Ministérios, ela é dividida em quatro pilares. Quando você entra na Escola de Ministérios, você tem um painel com quatro áreas, né? Está aparecendo aí na tela para quem está assistindo. Mentorias, cursos, eventos ao vivo ou conteúdos. Quando você escolhe os eventos ao vivo, então você assiste os eventos passados, esses inclusive foram do retrasado, do passado, ainda não entrou, já está lá, né? Quando você clica em conteúdo, você tem conteúdo toda semana. Quando você clica em mentorias, pode sair, Rafa. Quando você clica em mentorias, você tem encontros quinzenais ao vivo com mentores, tratando de assuntos pertinentes ao seu ministério. E quando você clica em cursos, você tem acesso a um painel de 24 cursos, como se fosse uma Netflix disponível para você, tá certo? E para isso, você tem todo esse suporte. Pensa assim, ó, semana, quinzena, mês e ano. Toda semana você tem acesso a um conteúdo que vai ajudar você no seu ministério, toda semana. Toda quinzena você tem um encontro ao vivo, uma mentoria ao vivo. Eu sempre apresento essa mentoria e comigo sempre está alguém relevante. Hoje, por exemplo, está aqui na mesa o Dr. Tassos, vou apresentar já já. Ele já participou de mentoria, já deu mentoria acho que mais de uma vez para a Escola de Ministérios. Todo mês você tem um curso novo liberado, são 24 formações no total. 24 cursos, 24 formações no total. Esses cursos podem ser comprados separadamente? Muitos deles sim, outros são exclusivos para a Escola de Ministérios. Se você somar todos os cursos que podem ser comprados, já dá uma média de 10, 12, 12, 13 mil reais. Eu tenho que fazer essa conta. Você tem conteúdo toda semana, mentoria toda quinzena, curso todo mês e todo ano um evento, um grande evento ao vivo, tá certo? Um grande evento ao vivo. Vocês estão vendo aí imagens do último evento ao vivo que aconteceu agora no final de 2023. Nós tivemos, sei lá, umas 3 mil e tantas pessoas presentes nesse projeto da Escola de Ministérios, o evento ao vivo. E você pode participar com a gente dos próximos eventos ao vivo. Uma vez que você está inscrito no evento na Escola de Ministérios, você tem o Hernandes Dias Lopes falando, eu não vou lembrar todos os nomes, né, dos que tiveram aí nessa última edição, mas você pode participar com a gente dos eventos ao vivo e depois assistir, porque fica tudo disponível na plataforma para vocês. Isso tudo junto é Escola de Ministérios. Evento, conteúdo, mentoria e formações em cursos. Quanto custa esse projeto? Custa R$ 83,00. A forma mais barata é R$ 83,00, tá certo? Então, pastor, como eu faço para entrar na Escola de Ministérios pagando R$ 83,00 por mês? Me chama no WhatsApp,
é 9-30-30-1234, 011-9-30-30-1234, de novo, 9-30-30-1234, tá certo? Coloca teu nome e tracinho ministérios. A outra dica que eu tenho, antes de começar o programa, é a respeito do projeto Férias com Teologia. Então, se você quer entrar na Escola de Ministérios, o WhatsApp é 9-30-30-1234, é só colocar teu nome, tracinho, ministérios. Agora, no projeto Férias com Teologia, é outro número, tá certo? No projeto Férias com Teologia, você pode fazer a sua inscrição, você vai participar comigo de todo mês de janeiro, tipo quarta-feira, amanhã é dia, né, do projeto Férias com Teologia. Todas as quartas-feiras de janeiro tá tendo aula ao vivo, aberta. Dentro dessa aula você também participa, você recebe conteúdos, o material didático dessa aula, tá certo? E você também participa da plataforma. Dentro da plataforma, você tem acesso, por exemplo, além do conteúdo, você tem acesso às aulas gravadas, você tem acesso a certificado, você tem acesso à carteirinha de alunos da Faculdade Bethesda, tá certo? Então, tudo isso fica disponível para você. É só clicar no botão que aparece na descrição desse vídeo e clicar em Férias com Teologia. Pastor, como eu faço para participar? Quanto custa para participar? Então, parece piada o que eu vou falar, mas custa só R$10. É isso mesmo. Você paga R$10, participa da plataforma, recebe material didático, tem conteúdo, tem carteirinha de aluno, tem o grupo fechado de alunos, tem bônus, tem aulas bônus, tá certo? Sempre liberados a cada semana e tá tudo disponível para você. Eu tenho certeza que quem já é aluno da Escola de Ministérios ou do projeto de Férias com Teologia tá gostando muito desse projeto. Amanhã temos a aula mais difícil de todas, porque a teologia, ou melhor, a Trindade, é o assunto mais difícil da teologia. E é amanhã, então a gente não quis deixar de fora um assunto difícil, né? Então amanhã o tema é teontologia como um todo, Trindade, a Trindade e suas nuances, né? Então, os desdobramentos. Cara, eu tô preparando essa aula já faz uns 4 dias, tá, assim, tá demais. Vai ser bênção demais ter você com a gente. Amanhã tem aula ao vivo a partir das 19h30 no projeto Férias com Teologia. Bom, o tema de hoje do Biblicamente é teologia humanista e teologia progressista. Eu vou apresentar aqui o pastor doutor Tassos Licurgo. Ele é pastor titular, professor titular da Universidade Federal do Rio Grande do Norte. Também atua no programa de pós-graduação em design, né, mesma universidade. É diretor nacional do Instituto de... Foi diretor nacional do IFAM. Tem doutorado em educação matemática e lógica, mestrado em artes, filosofia analítica pela Inglaterra. Tem pós-doutorado em apologética cristã pelos Estados Unidos. Também é advogado, lecionou em várias universidades no Brasil, também no exterior. Além de ser escritor de vários livros, é pastor do Ministério Defesa da Fé lá em Natal, no Rio Grande do Norte. E tem o seu canal Tassos Licurgo lá no YouTube e também no Instagram. Você acha, digita lá Tassos Licurgo, você vai achar tudo sobre esse cara. É um amigo de muitos anos. Tassos, bem-vindo mais uma vez aqui ao nosso programa Biblicamente. Pastor César, muito obrigado pelo convite. É sempre uma alegria estar aqui na sua presença, nesta rádio. E que Deus nos abençoe durante esse tempo. Amém. Bom, o nosso próximo convidado é o Dr. Rodrigo Silva, mas ele está preso no trânsito chegando. Daqui a pouco chega aqui na rádio. Tasso, vou começar contigo então. Sobre como, o que é teologia humanista, o que é teologia progressista, para quem é leigo no assunto das teologias e quer acompanhar aí o programa. Primeiramente, é importante nós vermos, pastor César, que há duas estratégias principais que nós identificamos na ação do inimigo em nossas almas, né? Um é o modelo egípcio, modelo do faraó, modelo do domínio, da subjugar as pessoas, mas existe um outro modelo, que é o modelo babilônico. Você veja que o rei da Babilônia, ele tentou dar
a Daniel e seus amigos da melhor comida, da melhor bebida. É o modelo da sedução, de seduzir para levar a pessoa para o lugar em que ela quer. Então, há muitos movimentos que têm por intuito afastar a pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que tem aparência boa. E dois desses movimentos levam esses nomes, como de teologia humanista e o outro de teologia progressista. Teologia humanista é entender que as escrituras nada mais são do que um modelo ético, um modelo moral. É como se Jesus Cristo fosse um grande professor de moral, de ética apenas. Mas Jesus não é isso apenas. Jesus é a encarnação do Deus Criador dos céus e da terra, encarnação do Deus vivo, do Deus que criou o universo. Não é apenas uma sugestão de moralidade. E a teologia progressista é fazer com que nós entendamos que há um modo específico de atuação política, uma atuação comunista, que é compatível com o evangelho, quando na realidade são absolutamente incompatíveis entre si. A teologia progressista tem por fim tirar Jesus Cristo e colocar a cesta básica no lugar. Não é que a caridade não seja importante, ela é importantíssima, mas ela nunca é, do ponto de vista da experiência cristã, o fim da nossa ação. Ela é o meio para a proclamação da palavra de Deus, que esta sim é a verdadeira saída para todos os problemas. O problema central é o pecado. E a teologia progressista tem por ideia, por mensagem, dizer que nós, acima de tudo, temos que nos envolver em um projeto de ação social, como se a igreja fosse uma ONG, quando na realidade a igreja é o caminho por meio de qual é o corpo de Cristo, a palavra da salvação é pregada. Então são dois elementos altamente perigosos, são afeitos à estratégia decorrente do inimigo de nossas almas e a estratégia principalmente babilônica da sedução. Bom, vamos pensar aqui no nosso Brasil, né, Tassos? Quando que essas teologias, na sua opinião, começam a ganhar mais preponderância assim, no cenário? Depois da Conferência de Los Angeles, você tem teólogos latino-americanos que ganham proeminência naquela conferência e vêm ao Brasil e passam a ter um impacto muito maior graças à ascensão do pensamento comunista no Brasil. Isso se deu primeiramente no regime militar. No regime militar, a esquerda não conseguiu ascender de outra maneira e viu que o caminho para exercer a influência e o domínio era por meio do ataque à cultura, à educação, ao entretenimento e também à igreja. Hoje em dia, por exemplo, existe uma estratégia muito grande estabelecida de ataque às igrejas, que não mais é pelos cabeças das igrejas, mas pela infiltração na igreja, por pessoas que têm por intuito implementar ou plantar a semente do progressismo para destruir o cristianismo de dentro para fora. Se você quer nomes para isso, na Igreja Católica, o câncer da Igreja Católica se chama Teologia da Libertação. O câncer da Igreja Protestante se chama Teologia da Missão Integral. Agora, toda essa questão parece que foi muito eficaz, né, Tasso? A ideia que eles tiveram para isso, porque, por exemplo, através da educação, sobretudo, você olha para a educação brasileira, além de ser um problema do ponto de vista de formação educacional mesmo. Eu já tive colégio de berçário até segundo grau, né? Então, eu estou falando de alguma coisa que eu sei por estar envolvido mesmo com a educação. Eu trabalho com educação há muitos anos e tal. Mas eu já trabalhei com a educação formal brasileira mesmo, de berçário até segundo grau. E não está funcionando. Então, os alunos brasileiros são os piores colocados em todos os testes internacionais, por um lado. E, por outro lado, está sendo eficaz na proposta de destruição da cosmovisão cristã. Você não acha isso? Você que também milita na educação há muitos anos. Você está absolutamente correto na sua observação. Nós temos estatísticas perversas na educação brasileira. O PISA, por exemplo, tem se mantido em níveis gritantes. Os alunos hoje cada vez menos conseguem estabelecer pensamento de forma coerente.
até tive aqui em uma outra situação e eu falei que mais de 50% dos alunos acima de 8 anos de idade não conseguem escrever de forma adequada, ler de forma adequada. 50% dos alunos acima de 8 anos não conseguem ler, por exemplo, 60 palavras em um minuto, não conseguem fazer cálculos simples. Nós temos e nem interpretar texto. O analfabetismo funcional é gritante. Nós podemos ver isso até mesmo pelos comentários que há nas redes sociais. Você coloca algo e o comentário é sobre algo que você não falou. Exatamente. É criticando algo que você não disse. Então, existe um agrupamento brutal de falácias argumentativas que se tornam cada vez mais comuns como fruto do analfabetismo funcional. Agora mesmo eu pedi para desativar o comentário, porque os comentários desse bate-papo nosso, porque as coisas que as pessoas falam não é o que, não é com base no assunto que está proposto aqui. E a educação tem, de fato, sido fortemente afetada. E o cristianismo genuíno, é importante que se diga, é o contrário disso. As escolas dominicais foram criadas como métodos, meios de ensinar, para ensinar as pessoas a lerem. Antigamente havia muitas pessoas que sabiam ler com base na Bíblia, aprenderam a ler na Bíblia. O cristianismo genuíno é ele mesmo um sistema de educação, mas não é só isso. É um sistema de educação que leva a proclamação da verdade por meio do Evangelho e, portanto, a salvação, a entrega da vida ao nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Mas não pode se negligenciar a importância do cristianismo como formativo do homem. Então, o Brasil hoje está absolutamente rendido às garras, né, de uma metodologia falida, com uma metodologia muito influenciada por Paulo Freire, que aqui no Brasil, pastor César, é um verdadeiro Deus. Se você fala mal de Paulo é idolatrado. Freire. Não, você pode falar da família da pessoa, mas você não fala de Paulo Freire, não fala de Marx, não fala de Darwin. Se falar dessas pessoas, as pessoas ficam absolutamente abismadas, ficam irritadas, ficam com ódio de você, porque você atacou um pensamento cujos efeitos é destrutivo. Os efeitos do freirismo no Brasil são absolutamente destrutivos. E isso tem uma ligação, sim, com a ideia do progressismo na teologia, quando para o freirismo na educação, as pessoas deixam de ser alunos e passam a ser militantes. E o progressismo na teologia quer fazer com que as pessoas deixem de buscar a salvação, a saída para os pecados e se envolvam em algo que tem aparência de bom, que é o elemento da caridade, mas não a caridade genuinamente cristã. Uma caridade que é imposta pelo grupo para que as pessoas achem que fazendo aquilo estão certas, estão bem, estão tranquilas, quando na realidade a caridade não é causa da salvação, é consequência do Espírito Salvo. Por exemplo. Dessa abordagem. As pessoas estão envoltas nas igrejas porque as igrejas fazem determinado programa social e eu não sou contra os programas sociais da igreja, eu sou contra o entendimento de que esses programas não são o fim da igreja. São meios para que as pessoas que são atendidas por eles tenham a pregação do evangelho ali, recebam a mensagem da salvação. Então, muitas igrejas propõem programas sociais como se fosse a missão da igreja, ser uma ONG social, e as pessoas estão ali na igreja achando que está tudo bem. Não há lugar pior para se estar do que em uma igreja que não seja bíblica, porque a igreja que não é bíblica, e principalmente essas progressistas, dão a falsa impressão de que está tudo bem, quando na realidade as pessoas que estão em volta ali estão caminhando na ladeira macia, escorregadia e confortável, direto para o inferno. Isso é muito grave. A aparência é boa, mas o conteúdo é perverso. Segue até a lógica de Antônio Gramsci, de entregar um conteúdo perverso com um rótulo bonito. É até difícil falar sobre isso, porque é muito comum que as pessoas não entendam. Mas eu quero veementizar, sublinhar, deixar bastante claro aqui o que eu estou dizendo. A caridade é essencial, mas ela não é a base do cristianismo, ela é uma consequência do Espírito Salvo. A pessoa que é salva se envolve na caridade, mas ajuda o próximo. O processo de santificação envolve a mudança progressiva para que fiquemos mais e mais parecidos com Cristo. Jesus de Nazaré, no Evangelho de Lucas, por exemplo, é alguém que cuida dos doentes, isso é importante. Então, não é a caridade em si que é ruim, mas a má utilização da caridade, por isso que é tão perverso, porque é sutil,
é a má utilização da caridade como um fim da igreja, quando na realidade é um meio. Então o progressismo vai tentar fazer isso, e é destruir a função principal da igreja, que é mostrar o caminho para a salvação. E você acha que nesse meio também entra, por exemplo, as teologias inclusivas de, por exemplo, de orientação homoafetiva e tudo mais, está dentro dessa ideia de teologia humanista ou progressista? Como você encara essa questão? Todas essas ideologias que são ideologias anticristãs, o LGBTismo é um movimento político anticristão, é um movimento político que tem por fim escravizar o homossexual para dizer como ele deve falar, pensar e agir. Todas essas ideologias afastam a pessoa de Jesus Cristo, porque Jesus Cristo é aquele que liberta de todos esses movimentos coletivistas, identitaristas, que escravizam essas pessoas para dominá-las. A igreja é o maior obstáculo já criado na existência da humanidade contra os arroubos comunistas, identitaristas, coletivistas. É por isso que essas teologias progressistas querem destruir a genuína igreja do Senhor, e de maneira perversa, porque não usam do método egípcio, usam do método babilônico, da sedução, dá uma aparência de ser boa, quando na realidade tentam implodir a igreja do Senhor. É gravíssimo o que está ocorrendo, é importante que nós saibamos. A igreja do Senhor é aquela que proclama Jesus Cristo como a solução para quaisquer que forem os problemas. Se houver proclamação de soluções que não envolvam Jesus Cristo, não como um grande professor de moral, não como um grande exemplo, mas sim como Deus encarnado, essas teologias são anticristãs e devem ser bastante estudadas para que as pessoas não caiam nesta armadilha. Bom, chegou aqui já o nosso segundo convidado, que pegou esse trânsito hoje em São Paulo, está daquele jeito. Está aqui com a gente pela segunda vez aqui no programa o pastor Rodrigo Silva, da Igreja Adventista do Sétimo Dia. Ele também é arqueólogo, filósofo, professor na UNASP, a Universidade Adventista do Estado de São Paulo, e curador do Museu de Arqueologia Bíblica, recentemente inaugurado, e apresentador do programa Evidências na TV Novo Tempo, que também é transmitido por vários outros canais e redes de televisão. Pastor, bem-vindo aqui ao programa mais uma vez. Bom te receber. E pastor César, para chegar muito aqui. Obrigado, que sufoco. Tassos, sempre tenho a minha admiração pelo seu trabalho e um prazer estar com vocês aqui. Lamento realmente esse atraso, mas para aproveitar o tempo aqui, que é ouro, eu estava já ouvindo a fala dele, contundente e assertiva. Eu concordo com o que foi dito. E eu queria só talvez acrescentar, assim, para começar esse bate-papo, dizendo que talvez a maior dificuldade que eu vejo nessas teologias, eu chamo, irmãos, de teologias no genitivo. Eu sempre tenho uma certa dificuldade com teologias no genitivo. Para quem está nos ouvindo, teologias no genitivo são teologias que, assim, teologia a partir de, ou do, né? Teologia da libertação, teologia a partir do negro, a partir de. Eu sempre tenho um pé atrás. E o grande problema com essas teologias humanistas, progressistas, é que elas não têm um CNPJ. Não é necessariamente um grupo que ele faz, se reúne, você fala assim, não, esse grupo aqui não concordo com... Não, porque por não ter CNPJ, são indivíduos defendendo posições, elas estão em todos os ramos confessionais que nós podemos imaginar. É um pastor que domina o púlpito, e aí vem uma preocupação muito grande pelo fenômeno que temos hoje de igrejas com dono, onde o pastor, ele é o presidente, ele é o articulador, ele é o dono daquilo ali, ele tem o dono daquele ministério, o nome dele aparece sempre, que é uma coisa a se preocupar mesmo. Quando uma igreja é conhecida como a igreja do fulano, isso também já me preocupa. Porque assim, se é da igreja do fulano, essa forma midiática me preocupa. Por que a igreja do fulano? Quer dizer que o que mais destaca naquela igreja não é necessariamente a teologia dela, o credo dela, quando tem um credo, as doutrinas, mas é ser o personagem. Você é da igreja do fulano de tal. E isto, na prática, se torna que aquele fulano de tal, mesmo que a igreja tenha um nome conhecido, Assembleia de Deus, Presbiteriano, Adventista e tudo, mas a igreja do fulano, ele domina ali. E se ele for um pregador, um pastor de mente progressista, aquela teologia progressista vai estar ali naquela igreja que ostenta ter o nome de uma igreja séria.
Por isso que nós temos hoje um disparate tão grande, permitam-me citar apenas a guisa de ilustração, nos Estados Unidos você tem igreja presbiteriana, que é conservadora ao extremo, e igreja presbiteriana que ordenou uma drag queen ao ministério. A primeira drag queen é ordenada pastora, ou pastor, nem sei que nome usar, foi de uma igreja presbiteriana. Isso não representa os presbiterianos, vamos deixar bem claro. E eu só disse a guisa de ilustração, eu poderia dar outras. Então esse talvez para mim é o grande problema dessas teologias novas, porque elas não têm uma concretização que você pode falar assim, não, é aquele movimento, é aquele, não, são indivíduos espalhados não nas diferentes igrejas. Não tem um rosto, está em todo lugar. Exatamente. Bom, vamos lá, manda teu áudio para cá se você também quer participar, 984849988. Tassos, você consegue me falar historicamente quando que isso começa no Brasil, cara? Você acha que tem como a gente falar, faz 20 anos que tá pior, faz 40 anos, não sei. É como eu tava dizendo, a grande investida do progressismo do Brasil se dá, historicamente falando, no regime militar. No regime militar é quando a esquerda vê que vai fazer mão, lançar mão mesmo do comunismo ideológico, né? Nós falamos aqui outra situação sobre comunismo ideológico, que nada tem a ver mais com a economia, tem a ver com a ideologia, quando o ataque passa a ser no âmbito da ideologia, separando as pessoas, e as teologias fazem uso disso. O professor Rodrigo mencionou teologias qualificadas, né? É interessante que Sol, ele diz assim, toda vida que você qualifica algo, você piora. Justiça social. A justiça social é menos justa do que a justiça por ela mesma, né? Então você veja que essa separação é que dá vazão a esse tipo de abertura. Então nós temos hoje o negrismo, que de fato tenta escravizar o negro, o LGBTismo tenta escravizar o homossexual, o feminismo, a mulher. Para quem está ouvindo agora, eu conheço a teoria sobre isso, mas como é que é isso aí na prática? O que acontece basicamente é o seguinte, vou tentar resumir aqui. Durante Marx e Engels criam o comunismo como um sistema de pensamento que tem por intuito dominar a economia. Então é aquilo, né? A previsão deles é que a sociedade avança com um regime feudal, tem contradições, você tem uma revolução burguesa, você tem um regime capitalista, tem contradições, você tem a revolução operária, você tem então comunismo. Então teria feudalismo, capitalismo e comunismo. Só que isso não ocorreu. Um primeiro contra-exemplo a isso é a própria Revolução Russa, 1917, em que você tem uma sociedade feudal que passa para uma sociedade comunista com a burguesia irrelevante. Então, a partir daí, os pensadores pós-marxistas, incluindo o próprio Lenin, que mesmo na Revolução Russa ele tenta dar uma abordagem mais política e menos econômica, passaram a sair do âmbito econômico para ir para o âmbito ideológico. Então, pensadores pós-marxistas, como o Lênin e, notadamente, Antônio Gramsci. Antônio Gramsci é alguém poderosíssimo, porque nas suas cartas do cárcere, que ele escreve, estando inclusive preso sob o regime de Mussolini, ele diz que o ataque tem que ser no elemento ideológico, não mais na economia. Porque a economia... Eu acho que ele é a dobradiça do marxismo até essa versão que é hoje implantada nas escolas, por exemplo, na tudo, cultura. Em tudo, cultura, entretenimento, educação, escola. Então nós temos hoje a separação no âmbito ideológico. Aí que vem o feminismo para separar a mulher do homem, o negrismo para separar o negro do branco, o LGBTismo para criar categorias de índole ideológica para tentar dominá-las. E as teologias são criadas como o intuito posterior de atacar os maiores obstáculos a este domínio ideológico. A teologia, essas teologias anticristãs, elas tentam destruir a igreja, que é um obstáculo. Então, como é que essas ideologias querem fazer? Querem dominar, por exemplo, a mulher dizendo como ela deve falar, pensar e agir. Aí, essa é uma descoberta da Escola de Frankfurt, filosofia do século XX, que diz que o domínio da linguagem representa o domínio do pensamento e, portanto, o domínio da ação. Da forma que você fala, você pensa. Da forma que você pensa, você age. Agora, o obstáculo a isso... Que aqui no Brasil isso aí está avançado. Está avançadíssimo. Porque já estão mudando a linguagem das pessoas. Uma vez mudando a linguagem, a forma que você trata e a forma que você trata é a forma que você entende, a forma que você entende, a forma que você... Mas veja bem, é mais grave do que isso. O seu pensamento está estruturalmente circunscrito à sua capacidade linguística. Você não consegue articular pensamento fora da linguagem. Então, a linguagem ela é destruída como uma forma de destruir o pensamento. Não é possível pensar fora dos limites impostos
pela sua capacidade linguística. Então, esse é o grande, a metodologia destes movimentos de separação de pessoas em grupos. Aí, o obstáculo a isso é a igreja e a família. E para atacar a igreja, eles usam exatamente essas teologias. Tem teologia feminista, teologia disso, teologia daquilo, tendo a qualificar as teologias para exatamente destruir o obstáculo que é a igreja. Por que que é a igreja? Porque na igreja esses grupos não se sustentam. Na igreja não existe preto, branco, não existe, todos são um. Né? Gálatas 3:28, o apóstolo Paulo, enquanto 75% da população de Atenas eram de escravos, 50% de Roma eram de escravos, o apóstolo Paulo diz, não há homem aqui nem mulher, escravo nem livre, escravo nem livre, judeu nem gentil, todos são um em Cristo Jesus. Então, o obstáculo é a igreja. Se nós destruímos a igreja, acabamos com o obstáculo contra os arroubos desses movimentos. Quais são as duas formas de destruir a igreja? Estratégia egípcia, estratégia babilônica. Estamos até escrevendo um livro sobre isso, vai sair próximo mês. Estratégia egípcia, estratégia babilônica. Em alguns lugares, a estratégia é egípcia. E o avanço do Estado comunista vai fechar as igrejas. A Nicarágua entrou agora entre os 50 países mais perseguidores. Agora, antes disso, na realidade em que estamos, é a estratégia babilônica. É infiltrar para destruir de dentro para fora, colocando câncer. Essas teologias são cânceres dentro da igreja. Pastor Rodrigo, o senhor fez USP, né? E o USP tem também, então, dessa... dá para perceber também todo esse poder do lado de dentro, lá da educação. O senhor entende que a educação, como um todo, tem uma programação interna para atacar a fé cristã? Ou isso é coisa da cabeça do crente? Como que a gente se posiciona? É difícil falar assim, até que ponto o sujeito está sendo tensional ou usado. Porque a gente não está dentro da cabeça da pessoa e corremos o risco de julgar de maneira errada. Então eu prefiro responder essa pergunta dentro do âmbito espiritual. No âmbito espiritual, eu posso responder assertivamente que há uma propaganda, uma agenda de Satanás para destruir a igreja. É um grande conflito entre as forças do bem e do mal. Isso há. E dentro desse conflito espiritual das forças do bem contra o mal, as pessoas, pelo seu comportamento, pela sua ideia, pelo seu compromisso ou infidelidade a Deus, elas se deixam levar ou pelo Espírito de Deus ou pelo Espírito do diabo. Eu vou dar exemplos bíblicos. Pedro era um homem sincero. Ele estava com o Cristo 3 anos e meio andando com Jesus. E no último momento ali, o diabo usou uma fraqueza dele e falou com Jesus, Senhor, tem piedade de ti, que tal coisa a gente... Foi repreender Jesus ainda, porque Jesus estava falando da cruz. Jesus estava falando, eu vou morrer, eu vou ser crucificado. Pedro, então, imbuído de toda aquela ideologia judaica da época, que o Messias tinha que ser um guerreiro forte para libertar o povo de Roma e não um servo sofredor de Isaías 53, o diabo colocou aquela ideologia na cabeça de Pedro naquele momento e ele falou, e Jesus, como tinha uma espiritualidade, Jesus era Deus, falou assim, para trás de ti, Satanás. Porque não foi... foi Satanás que falou através de você, Pedro. Temos, ao mesmo tempo, uma figura como Anás e Caifás, que deliberadamente se entregaram ao mal. Judas também, que fala que o diabo o tomou. Então a resposta que eu dou para não cair em julgamento de A ou B é que estamos em conflito cósmico do bem contra o mal. E os dois lados nos querem. Depende de mim qual espírito vai me tomar. Se é o espírito de Deus ou o espírito de diabo. Porque o diabo toma a pessoa assim como o espírito de Deus toma. Do mesmo jeito. O diabo imita Deus, só que não na qualidade. Imita como uma bolsa da Louis Vuitton que você encontra no 25 de março aqui. É igualzinho, parece, olhando, mesma cor, mas não tem a qualidade de Deus. Então, eu digo que sim, dentro da igreja, algumas pessoas bem intencionadas, eu diria até. Eu vou até arriscar, talvez bem intencionadas. Eu não sei se eu poderia, não discordando de você, Tasso, mas eu não sei se eu poderia ser tão taxativo, falar assim, tem uma agenda, esses pastores foram colocados pelo gramitismo. Essas pessoas cooptadas por essa ideologia, na minha opinião, elas acham que estão fazendo bem. Inclusive, então eu não vou discutir a sinceridade ou a honestidade pessoal de cada um, mas... que estão a serviço do mal, sim. É por isso que eu analiso do ponto de vista espiritual. Não consigo enxergar esse quadro sociológico sem ver um conflito entre o bem e o mal por detrás de tudo isso aí. Tassos. Concordo, mas eu acrescento o seguinte. Para que a pessoa se envolva na agenda do mal, ela não precisa ter o conhecimento intelectual do que está por trás de tudo isso. Então, você quer um professor, por exemplo, quer se envolver na agenda do mal, basta seguir Paulo Freire. É simples.
Ele segue Paulo Freire de maneira boa, bem, ele está bem intencionado, mas segue alguém que está transformando alunos, para que alunos deixem de ser estudantes e passem a ser militantes de um programa que é contra a igreja. Então, Paulo Freire, John Dewey influenciaram fortemente a Unesco, que influencia a destruição da educação no Ocidente. Então, é muito importante que nós saibamos disso. Nós não temos intelectuais em todos os lugares sendo utilizados. O que nós temos são idiotas úteis sendo utilizados por uma elite intelectual que promove essa ação destrutiva da educação, da pessoa, do ser humano, afasta a pessoa de Jesus Cristo por meio da destruição. As teologias progressistas, por exemplo, e humanistas são braços desse movimento para destruir a igreja como um obstáculo. Dito isso, eu só queria dizer que eu concordo plenamente com a visão de que é espiritual. Eu estava agora na Califórnia, estava lá ensinando lá no Reasons to Believe, e lá em Los Angeles estava passando lá uma passeata pró-Palestina, com vários cartazes pró-Hamas. Não, você me falou, no dia eu mandou foto, foi isso? Foi, mandei. Foi. Eu fui nessa passeata para ver, né? Hamas é o mal, deve ser destruído, combatido, em hebraico, inclusive, né? Diz que é uma sigla lá, mas na realidade em hebraico é o mal, não só contra o outro homem, mas contra o próprio Deus. É a violência contra a alma, mente e sangue. Então, veja bem, eu estava lá na passeata quando eu vi uma porcentagem impressionante das pessoas que estavam ali eram pessoas do movimento político LGBTista. Pessoas que seriam torturadas, brutalmente assassinadas por aquilo que estavam defendendo. Mas não tem sentido, né? Porque, por exemplo, a pessoa que é do LGBT defendeu o Hamas. Ninguém passou lá avisando que se o Hamas... Qual é o sentido, o professor? Qual é o sentido governasse disso? Onde elas moravam. O que justifica? Uhum. A base espiritual. É isso exatamente que eu ia falar. Se me permite até dar não contraponto, uma ilustração. Se olharmos na história bíblica e não bíblica, quando o mal quer se juntar para um objetivo comum, ele se junta. Vou pegar o exemplo bíblico para começar. Saduceus e fariseus, hoje a gente coloca tudo num pacote só, mas nos tempos do segundo templo, não se bicavam. Fariseu e saduceu era colocar quase que... São teologias diferentes. Corintiano diferentes. Não sei se estou dando o exemplo certo, corintiano e palmeirense, ali a torcida não está nem para ficar junto, tem que separar, porque senão vai dar briga. Mas quando foi para condenar Jesus, os dois abraçaram lá. Até zelotas estavam no meio ali, porque eles também odiavam os zelotas. E eu tenho uma opinião comigo, não vou explicitá-la aqui por causa do assunto e do tempo, mas eu acredito para mim que tanto Barrabás como os dois ladrões na cruz eram de movimento zelota. O Barrabás é uma chance bem grande. Exatamente. E para mim, como eram duas cruzes... Que os dois faziam parte... Que ele fala que ele era o chefe dos salteadores do Evangelho de João. Então, é só uma digressão aqui. Eu acho que Barrabás deveria ser o chefe. Ele mais dois foram apanhados, dois guerrilheiros, dois zelotas... Então, eu estou falando de três movimentos completamente antagônicos, zelotas, e os três se juntaram. Tanto é que os dois que se juntaram para libertar o terceiro só pelo prazer de ver Jesus crucificado. Saindo da história bíblica, para dar um exemplo fora. Na época de Sócrates, você tinha também uma outra ruptura muito grande entre sofistas e poetas. Porque o sofista era o filósofo que queria destruir a poesia com todos os seus malefícios. E o poeta era aquele que queria manter o establishment contra os filósofos. E quando Sócrates vai ser condenado a tomar cicuta, os dois advogados de acusação dele, um era poeta, o outro era sofista. Ou seja... Mas aí se juntam. Se juntam. Então, o diabo, ele consegue arregimentar. Então, é estranho, concordo, mas não é surpreendente que você veja grupos antagônicos se juntando. E se me permitem dar até uma visão escatológica, quando o anticristo dominar, seja ele quem for, porque eu sei que há teologias diferentes, uma coisa nós concordamos, independente de quem seja o anticristo na visão de cada um. Por onde vem? Né? Por onde que vem? Ele vai unificar o mundo. Porque a Bíblia não fala que o anticristo será um regional. Fala assim, a terra se maravilhou seguindo a besta e falando quem é semelhante a ela e quem não puder comprar nem vender, são apenas os que não têm a marca dela, os outros todos terão. Então o diabo consegue essa faceta. Eu acredito até comigo, isso aqui não é bíblico não, tá? É só uma... Se eu estiver errado, eu acredito que nem os anjos, os demônios do diabo,
eles são unidos no sentido que o povo de Deus deve ser unido, que a união é um fruto do Espírito. Os demônios não têm Espírito. Então, como é que os demônios se articulam? Eu não acredito que eles são unidos como nós somos unidos em Cristo. Eu acho que eles se odeiam, mas se unem apenas no propósito destruir. Como esses exemplos bíblicos que demos. Agora veja, né? Você tem, por exemplo, aqui, isso antes, você está falando de Hamas e o movimento LGBT e tal, mas aqui, por exemplo, esses movimentos, eles usam a camisa com o Che Guevara, na foto lá, na coisa, sendo que ele mesmo era contra esse tipo de movimento, né? Então, essa questão já é assim, mas como ser uma igreja do evangelho bíblico sem... como lidar com isso? Me permita só dar um exemplo do que o professor Rodrigo falou de hoje em dia. Por exemplo, os movimentos hoje anticristãos, eles se alinham sim na vertente pragmática. No pragmatismo, eles se alinham para destruir o cristianismo. Nós temos isso claramente nos três movimentos globalistas, que é o rentismo, né, globalista, você tem o comunismo e tem o islã. Esses movimentos, eles se unem quando o intuito é um só, de destruição do cristianismo. Você pegar, por exemplo, o norte da Europa, está sendo absolutamente devastado pelo movimento islâmico, absolutamente devastado. Eu, no início dos anos 90, ia muito à Suécia, eu morava na Noruega, ia muito à Suécia, e era totalmente diferente um país. Em 20, 30 anos, radicalizou o país, destruiu o país. Então, existem movimentos que se alinham. Então, o sul da Europa está sendo destruído pelo comunismo. Então, eles se alinham neste intuito. Isso é algo que acontece até hoje. É muito importante. E o movimento islâmico só não tem expansão na América do Sul e, notadamente, no Brasil, graças às igrejas pentecostais e igrejas neopentecostais nas periferias. Muita gente não diz isso. Que elas não dão espaço. Elas já... As igrejas pentecostais... Que elas são mais conservadoras, pelo menos as históricas, né? Exatamente. O evangelho é o único lugar no mundo em que há a verdadeira diversidade, em que a pessoa tem a sua verdadeira identidade, em que Cristo busca a unidade na diversidade, porque a transformação não é de fora para dentro. A grande diferença das visões de mundo não cristãs para as cristãs, dos globalismos para o cristianismo, é que os movimentos como o Islã, o rentismo globalista e o comunismo propõem uma transformação brutal de fora para dentro. O cristianismo liberta, é a transformação de dentro para fora. Então, isso que acontece nas escrituras, já relata nas escrituras, isso que ocorre, não sei se concordo totalmente com a questão de Protágoras de Abdera, eu não sei, mas que o senhor falou aí, né? E o que acontece hoje em dia é, de fato, uma ação justificada que só se une, só é explicada pelo plano espiritual. Desculpa eu ter complementado aqui, fez outra pergunta, mas eu achei importante para fazer todo o cenário. Eu perguntei como ser uma igreja do evangelho exclusivamente bíblico, sem fazer acepção de pessoas, sem como lidar com isso como igreja local. Estou falando lá na ponta mesmo. O pastor que está ouvindo a gente aqui fala assim, não, entendo, eu sei e tal, é verdade. A escola, por exemplo, é um problema que levanta as pessoas contra a fé cristã. Quantas vezes na igreja local, eu sou pastor de igreja local, cara. Entendeu? Eu tenho que sentar com um jovem, porque o professor de história, especialmente história, vai colocar um monte de coisa na cabeça do menino, da menina, e fala, não, peraí, vai lá e pergunta pra ele isso, pergunta se ele leu tal, pergunta se ele entende isso, porque é um serviço muito bem feito que tá acontecendo. Com certeza. Como ser uma igreja nesse tempo? E aí? Eu acho que um dos primeiros pontos, assim, que nós devemos colocar como professores e pastores, porque o pastor no púlpito é um professor. É um professor. Aliás, na Bíblia tem essa distinção, assim, Jesus é um didáscalos, né? Como diz em grego, um professor mesmo. O desafio hoje não é ensinar. É tirar a cultura inútil para colocar a coisa que presta. É mais complicado. Porque ensinar, pensa, eu vou te ensinar um monte de coisa. Não é assim, sabe aqueles programas reality show de acumuladores? Pessoas que na casa dele lá guardam um monte de tranqueira e tudo mais. E vão um psicólogo para convencer a pessoa a tirar primeiro o lixo para colocar móveis limpos. Então, a primeira coisa é isso. Porque nós temos hoje no mundo... as pessoas não aprendem, não consigo entender. Não, na verdade, nós temos vários PhDs em cultura inútil. O pessoal sabe tudo que está acontecendo no Big Brother.
sabe tudo o que está acontecendo na novela. Na Champions sabe League. Tudo. É PhD nisso. Você tem que primeiro tirar aquele conhecimento sujo que vem embutido de uma ideologia. Segundo, eu acho que é importante a igreja ter claro qual é a nossa missão. Mateus 24:14. Será pregado esse evangelho do reino em testemunho a todas as nações, então virá o fim. O que significa isso? Eu acredito que boa parte dos que defendem teologias progressistas na igreja, eu vou fazer uma defesa como se eu fosse um deles. Sabe o que eles vão dizer? Na verdade, nós estamos dialogando com o mundo, que vocês, conservadores, não dialogam. Ontem eu fiz até um react no meu canal de um filme que eu assisti nas férias, que eu tirei uma semana de férias agora, o filme Jesus Revolution, que é sobre aquela história do movimento hippie dos Estados Unidos, que começou com a Igreja do Calvário e fez um movimento de Jesus forte na América lá. Por quê? E tem uma cena do filme que é assim, um pastor pregando de paletó e gravata, do jeito conservador e tudo mais, e só alguns velhos, uma meia dúzia de gato pingado de velho, a filha do pastor bocejando, sabe? Nenhuma criança, uma igreja morta. Aí aparece um hippie, o Lully, que ele é interpretado pelo mesmo ator do Jesus do The Chosen, mas é uma história real. E ele convence aquele pastor a falar de um jeito mais jovem. A igreja começa a encher de hippie. Aí a música muda, o pastor já tira a gravata, já vai pregar descalço. Aí que nós temos que ter uma sensibilidade nos dois lados. Qual que é o problema, talvez, dos conservadores? Aqui, vamos fazer agora. Vamos lavar uma roupa suja em casa, Tasso? Acho que nós três aqui somos conservadores, até pela fala, vocês conhecem. Nós também falhamos numa coisa. Assim como muitos do outro lado sequestraram as pautas sociais, do lado de cá, nós a negligenciamos. Porque quantas mulheres, às vezes, tinham agressão do marido dentro de casa e chegava pro pastor e mandava orar mais? Quantos rapazes tinham problema com a sexualidade e ia conversar na igreja e não tinha espaço? Porque a igreja era conservadora demais para aquilo. Tava preocupada demais com paletó e gravata. Lembra aquela música da Assembleia de Deus, Fala Paletó? Paletó não fala nada. Aquela música, ela tem uma paródia de verdade. Tem a justificação pela gravata, não é pela fé, não. Se o sujeito não tiver com a gravata e o terno. Então, tinha esse conservadorismo que não tinha muito espaço para o amor, para a aceitação. Se alguém entrasse tatuado numa igreja, todo mundo já olhava de cima a baixo. Está usando barba. Tinha um tempo que, se você chegasse barbado na igreja, você já era comunista. Então, teve esse lado. E o outro lado se apropriou disso que foi negligenciado. Mas aí agora vem a crítica ao outro lado. Bom, eu vou fazer um intervalo de alguns segundos. Não, fica tranquilo. Eu vou fazer um intervalo de alguns segundos e a gente segue apenas pelo canal do YouTube, pelo Facebook. Tá? Então, vira aí alguns segundos a gente volta definitivamente pelo Facebook e pelo canal do YouTube. Inclusive, se inscreva no canal aí enquanto isso. Vai. Pense biblicamente. Biblicamente. Na Musical FM, com César Cavalcante. Siga a Musical FM no Instagram. Instagram. Arroba FM Rádio Musical. Agora eu quero falar com você de saúde, de qualidade de vida. Se você está se sentindo muito cansado, sem disposição para nada, está se sentindo estressado, você precisa conhecer o nosso magnésio quelato, que vai melhorar a sua saúde mental e vai te dar mais energia e mais disposição. Ligue agora no 0800-591-1137, paga metade do preço, tem dois presentes e facilita o pagamento também para você. 0800-591-1137. ZYD 930. Rádio Musical FM São Paulo, 105.7. Ouça em qualquer lugar do mundo, também pelo site www.fmmusical.com.br. Musical FM, uma emissora da Rede LC de Mídia. Entre a fé e a razão, viva biblicamente. Musical FM. Estamos de volta com o programa Biblicamente, lembrando que o Férias com Teologia tem aula amanhã, e se você quiser fazer a inscrição, o link está aqui na descrição do vídeo, é só clicar, e também para participar da Escola de Ministérios, o link também está aqui na descrição do vídeo. Vou voltar para o professor Rodrigo para ele finalizar esse pensamento, que eu dei uma acelerada por conta de passar aqui. Bom, do rádio. Lado acho que eu deixei claro, então, que nós temos que também lavar a roupa suja em casa. Nós deixamos em débito as pautas sociais. Embora, notinha de rodapé,
Você vê, por exemplo, a Igreja Deus é Amor estava sempre nos presídios e tudo mais, mas as igrejas clássicas mesmo não tinham tanto essa percepção social. Quem faz mais trabalho hoje de, às vezes, caridade são movimentos espíritas, com sopão, aquela coisa toda. Então, esses outros grupos mais progressistas apropriaram-se disso, só que apropriaram também de uma maneira, a meu ver, errada. Por quê? Porque para ganhar o de fora, eles começaram a vender a essência do evangelho. Vou dar exemplos. A igreja tem que aceitar tudo. Não. A igreja aceita todos, mas não aceita tudo. Olha a diferença entre aceitar todos e aceitar tudo. Ah, Jesus é amor. A hermenêutica a partir de Jesus. O que importa é o que Jesus falou. Atualizar a Bíblia. Vamos atualizar agora a Bíblia. A hermenêutica de Jesus. Vamos ficar só com o que Jesus falou. Você cria um cânon dentro do cânon, igual Marcião fez. Você tem um cânon dentro do cânon. Eu só aceito agora os evangelhos. O que não passar pelo filtro do evangelho, eu não aceito. É, Jesus é amor. E aí, vem duas observações para terminar minha fala aqui. A primeira, que esse movimento, eu concordo com o Tassos, quando ele puxou aí os anos 60, na ditadura militar, e na América também vai ser na mesma época, mas as raízes dessa árvore, se você me permite, elas vêm um pouco antes. Porque quando o catolicismo fechou a Idade Média, fechou com um saldo muito negativo para a fé. Porque, você sabe, tinha a Inquisição já estava na Idade Moderna, você tinha ali as indulgências, aquela coisa toda. Quantas coisas ruins foram feitas em nome de Deus por senhores feudais, reis, bispos, papas. Quando a modernidade chega, ela chega revoltada contra esse ranço religioso. E o protestantismo nasce nessa modernidade. Então ele nasce querendo, espera aí, modernidade, vou conversar com vocês. E pouco tempo depois você tem as escolas de Tübingen, onde você tem a alta crítica. E qual que era a intenção, entre aspas, boa intenção dos teólogos da alta crítica? Dialogar com o mundo moderno. Porque como é que você vai agora, num mundo racional, falar de virgem dando à luz a menino que vai salvar o mundo? Como é que você pode falar num mundo racional que um homem morreu e ressuscitou? Isso não cola. Vamos abrir o jogo. Até no último programa eu falei isso aqui. Como é que eu vou falar hoje para um ginecologista que eu creio que uma mulher engravidou sem relação sexual com um homem e que o menino que estava no ventre dela não tinha origem paterna? Ele vinha de Deus Pai. Como é que eu falo isso? Como é que eu falo para um físico? Você é um homem científico que um homem morreu, ressuscitou e foi de carne e osso para o espaço? Não tem sentido isso. Então, peraí, vamos dialogar com eles amenizando o evangelho. Não, na verdade, Jesus não ressuscitou. Aquilo é uma parábola. A virgindade não aconteceu. Aquilo é uma parábola. Tá bom? Não fique chateado com a gente, não. Vamos simplificar o evangelho para você. E nisso, acabaram tirando. E essas raízes que começaram no século XVI foram para os Estados Unidos nos anos 60 e chegaram aqui. Então, muitos hoje estão fazendo a mesma coisa com o evangelho social. Estão tornando Jesus o personagem amado para todos. E se eu posso terminar com uma parábola comparativa do que foi feito... Eles estão dando alimento para o povo, mas sabe aquele tio que dá doce escondido para a criança, que tudo que o pai fala não, ele oferece, ele dá um videogame, ele estraga, ou o avô? É isso que muitas dessas teologias estão fazendo. Eles estão dando o que os jovens querem, mas não necessariamente o que eles precisam. Por isso que eu não me surpreendo quando, às vezes, um pastor progressista, a igreja dele está lotada e o mais conservador, a igreja está pela metade. Porque é um evangelho muito fácil, da graça barata, onde você não precisa lutar com o próprio eu. Jesus é amor, Jesus aceita tudo. Para que eu vou lutar contra os meus impulsos? Eu quero resolvê-los com vícios que não sejam questionados, censurados. Então isso é muito perigoso. Tassos. Bom, o que eu diria é que conservadorismo é uma cosmovisão desprovida de ideologia. Conservadorismo, obrigado. Ele é uma cosmovisão que não impõe uma ideologia específica. Tanto é assim que você tem islâmicos fortemente conservadores, cristãos fortemente conservadores. Você tem movimentos, inclusive, que não são cristãos, que são conservadores. Porque o conservadorismo é uma metodologia. É a ideia de que você tem obrigações, débitos com as gerações do passado, né? Você tem débito com a geração do passado e tem obrigação com as gerações do futuro. Então, conservadorismo é manter o que está dando certo. Pode mudar? Pode. Conservador não é contra a mudança. Mas o conservador diz que, antes de fazer a mudança, você aplique a mudança à virtude concreta da prudência. Seja prudente. Então, o cristianismo é
em sua origem a possibilidade de toda essa discussão, mesmo progressista. É muito importante que nós temos essa percepção de que antes do cristianismo era barbárie. A cruz era uma forma de tortura e morte inimaginável. Os gregos em Esparta, as crianças que não eram apropriadas, eram jogadas fora. O infanticídio é a chaga mais profunda da civilização antiga. Então, o cristianismo revoluciona tudo isso. Então, o que o progressismo quer vender, na realidade, é um cristianismo falsificado. Se não houvesse o cristianismo, o progressismo não tinha nem do que falar. O progressismo não tinha que falar em ajudar o outro, não tinha que falar em fazer caridade. Toda essa pauta progressista, ela é sequestrada do cristianismo e moldada de forma sutil para ter uma aparência de boa e, no fim, afastar a pessoa do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo. Então, assim, eu só coloco essa perspectiva de que não há, em essência, uma igreja. Se uma igreja mantém hábitos antigos, não é por conta do conservadorismo. O conservadorismo não é a favor de que se mantenha o que não funciona, mas é a favor que se avance com a prudência. O progressismo não. O progressismo vai dizer assim: olha, você está errado. Você não tem que obedecer sua mãe e seu pai. Você não tem que prestar atenção ao que seu avô disse. O que você tem que fazer é isso aqui. Ele propõe uma odiação, impõe uma odiação. É por isso que hoje o que nós temos com uma proposta progressiva, inclusive dentro da igreja, são homens absolutamente enfraquecidos, efeminados, sem tomar a posição de homem que tem que ter. Homens que parecem mais uma coisa horrível, que eu tenho dito aí, um objetivo de muito homem hoje é o quê? É comprar um apartamento e criar um gato castrado. É isso que o povo quer. E ter um iPhone e ler Marx. Ler, é isso. Posso colocar só um contraponto nisso aqui? Eu faço uma distinção entre o conservadorismo e o tradicionalismo. Apesar de parecerem sinônimos perfeitos, para mim não são. O conservadorismo, concordo com isso que você colocou. Time que está ganhando, não se mexe. Mas o tradicionalismo, que Jesus combateu o tradicionalismo, é o legalismo disfarçado. Sabe que negócio? É a lei por amor da lei. O Ambrose Bierce, ele fala uma coisa com relação à política, mas eu vou falar o que ele disse da política e vou adequar à religião. Ele fala o seguinte: a política é dividida entre políticos conservadores e progressistas. Sabe qual que é a diferença e semelhança entre os dois? O político conservador é aquele que quer manter leis injustas para o mal atual. E o progressista quer trocar as leis injustas do mal atual para um outro mal, pior ainda. Os dois, na verdade, estão querendo... Dentro da igreja, a gente tem que tomar cuidado. Eu acho que uma hermenêutica... Eu estou trabalhando nisso. Não é fácil. Eu estou querendo descobrir uma chave hermenêutica. Eu estou sistematizando isso há anos já. Para a gente conseguir separar na Bíblia o que é o princípio e o que é a aplicação do princípio. Porque isso ainda está confuso nas igrejas, na minha opinião. Eu vou explicar rapidamente o que eu quero dizer. O princípio não muda, é a ética. Vale em todo tempo, em todo lugar, para todas as pessoas. A aplicação do princípio é a moral. Essa varia, muda. Exemplo, princípio, respeito. Eu tenho que respeitar você, eu tenho que respeitar o pastor César, eu tenho que respeitar a Nani, eu tenho que respeitar a minha esposa. Agora, como é que eu aplico essa ética do princípio, essa ética do respeito, dentro de uma igreja católica? Eu tiro o chapéu quando eu entrar na igreja católica. Como é que eu aplico isso na sinagoga? Eu coloco o chapéu. Uhum. Como é que eu aplico numa mesquita? Eu tiro o sapato. Tirar o sapato, colocar o chapéu, tirar o chapéu. Eu mudei a aplicação, mas o princípio permaneceu o mesmo. E eu vejo, às vezes, nos discursos, as pessoas tratando princípios como se fossem aplicação, como se fossem moral, que podem ser mudados, e tratando aplicações morais como se fossem princípios. Ou seja, alguém mais conservador vai achar que nós três que somos apostatados, porque você, ao invés de estar de roupa social, você está com uma camisa da BMW, eu estou com uma da Toma, e você está com a camisa preta aí e barba. Né? E barba também, um pastor usando isso aí, tudo mais e tal. Usos e costumes são tomados, às vezes, como doutrina, quando são usos e costumes. Mas... se a gente não deixar isso bem definido, você corre o risco de pegar um princípio importante que não pode ser mexido e quebrá-lo, perdendo a essência, ou pegar um uso e costume... Que é o que Jesus falou em Mateus 15. Exatamente. E colocando o patamar de doutrina inamovível, e aí você vai realmente afastar o jovem,
vai criar uma disruptura. Por causa da vocês invalidam o mandamento de Deus por causa das tradições de vocês. De homens. Mas não coloquemos isso, nós acho que estamos de acordo aqui, na conta do conservadorismo. Conservadorismo não tem nada a ver com a igreja não se comunicar. Não. Com o tradicionalismo. Tem nada a ver. É o tradicionalismo que eu chamaria essa vertente negativa que eu dei, por isso que eu quis separar de tradicionalismo. Tradicionalismo é um nome mais adequado. Conservadorismo é responsável pelo avanço da humanidade. O conservadorismo é responsável pelo fato de nós termos criado conservadorismo na visão de mundo cristã. É o cristianismo e a ideia de manter o que funciona que fizeram com que nós tivéssemos criado a mais importante e a melhor civilização já existente na história da humanidade, que é a civilização ocidental. Mesmo na linguagem evolucionista, entendeu? O conservadorismo é a mesma aplicação. Hoje na ecologia não fala de conservar a natureza, de conservar. Conservadorismo é diferente de tradicionalismo. E agora, mais uma vez, usa de forma adequada, porque você veja que o ambientalismo, a ecologia profunda, o veganismo são movimentos que ao final levam ao enaltecimento da criação no lugar do criador. Uhum. Então você veja que até isso é uma deturpação no progressismo, como pega os movimentos que têm essências interessantes, mas deturpam para fazer com que a pessoa, ao final, enalteça a criação, tire Jesus Cristo e bota o papagaio da cara roxa no lugar. Ou seja, a pessoa começa abraçando ideias humanistas, ideias progressistas e tal, e daqui a pouco a mulher para de raspar as axilas, daqui a pouco ela para de comer carne, daqui a pouco ela para de comer... E não só isso, o não raspar as axilas, porque se ela não quer raspar, problema dela. Mas aquilo se torna um símbolo, uma ideologia, e ela fala, isso aqui que é o correto. E é uma maneira de pregar contra verdades que, sabe, esse que é o problema. O símbolo, ele está significando algo. Agora, intelectualmente, eu gostaria de veementizar, enfatizar, sublinhar o seguinte. Todas essas pautas destrutivas, elas só são possíveis graças ao que o cristianismo fez de correto. Então, elas devem ao cristianismo a liberdade de poder falar. Porque se você vai fazer isso lá no Hamas... No Iêmen. Não, exatamente. E não só levanta isso, uma bandeira lá. E não só isso, todos os conceitos que elas trazem são conceitos que são deturpação do cristianismo. É como Tom Holland, não o pesquisador disse. É como se eles não estão notando que estamos nadando no aquário da água do cristianismo. Porque se você, no movimento, tenta buscar justiça, por exemplo, mesmo que seja uma justiça falsa, uma justiça que precise ser qualificada, esse conceito de buscar justiça só é possível graças ao cristianismo, porque antes o cristianismo era barbárie, era o quão mais poderoso que o maior engole o outro e acabou. Então as sociedades se organizam de forma tem um livro do James Kennedy, não sei se você já leu, se você conhece, e se Jesus não tivesse nascido? Sim. E ele vai falar sobre a contribuição, sem discutir a questão da religiosa, mas ele vai falar assim, a contribuição da existência de Jesus e os seus seguidores na história. Tipo assim, se Jesus não tivesse nascido, não existia universidade, entendeu? Se Jesus não tivesse nascido, não existiam hospitais, não existiam, por exemplo, asilo para cuidar de idoso. Não, quer dizer, o infanticídio só tem fim na história humana recente. Bom, aqui no Brasil, por exemplo, ainda tem infanticídio, né? Porque nas comunidades indígenas tem aí o pessoal da esquerda que defende a manutenção do infanticídio hoje. E o aborto. Não há nenhuma diferença. Eu tô falando gente, ó. Talvez você não saiba disso que eu tô falando. O Brasil tem legalizado infanticídio agora nas tribos indígenas em nome da cultura indígena. Não é imputado como crime. Não é imputado como crime. Então, gêmeos, quando nasce com síndrome de Down, quando nasce com algum tipo de... que nasce com a pele toda branca, como chama? Vitiligo? Albino. Quando o índio nasce assim, ele é morto. Ele é morto e a lei brasileira ainda tem aí, os deputados às vezes têm pesquisas que eu estou falando. Então, tudo isso é erradicado no mundo através do cristianismo. Isso é a loucura do multiculturalismo. É uma loucura que as pessoas tomam até como se fosse uma verdade. Acham que todas as culturas são igualmente boas. Não, existem culturas boas e culturas perversas. Uma cultura em que você... O canibalismo, por exemplo, é cultural. Em que você mata uma criança, você mata um deficiente. Uma criança que nasce com um problema, você assassinar a criança. Isso é normal? Não é.
uma cultura que defende o assassinato intrauterino, o aborto, por exemplo. Qual é a diferença que há entre a criança dentro ou fora da barriga da mãe? Quer dizer, o canal vaginal é um negócio tão mágico que dá um estatuto ontológico para aquele ser. Só depois que sai dali. Só depois que sai do portal. Um portal. Então, isso são elementos brutais, severos, que o cristianismo luta contra isso desde sempre. E o que há hoje, repito, é uma deturpação desses conceitos de maneira errada para seduzir e afastar as pessoas de Jesus Cristo. Agora, posso dar uma notícia triste aqui na rádio hoje? E vou até surpreender vocês e os ouvintes com o que eu vou dizer. Por um lado, eu não estou otimista que o cristianismo luta contra isso aí. Permita-me dizer isso. Eu sei que você... Até você... Como assim, Rodrigo? Vou explicar por quê. Eu acabei... Não, acabei não, que já foi agora em novembro do ano passado. Eu sou membro do SBL, que é o Society of Biblical Literature. Quem é teólogo sabe, é a maior agremiação de teólogos do mundo inteiro. Você tem ela, você tem o AZOR, que é de arqueologia, você tem também o ATS, que é mais conservador. São quase 15 mil teólogos que se reúnem todo ano nos Estados Unidos. Tem um capítulo na Europa e outro nos Estados Unidos. E cada ano que eu passo ali, eu fico mais desapontado. Por exemplo, pasmem, no ambiente de teólogos, eu dando uma palestra e eu sendo o único que estava defendendo a historicidade dos evangelhos. Mas isso depois... Único. Então, isso aí depois de Nestle Aland e o pessoal do do texto... Receptus. Uh-huh. Na verdade, texto crítico. O texto Receptus é o contrário, é o ultraconservador. O pessoal do texto crítico, isso aí é o pau que rola aqui. E aqui no Brasil... É isso que eu vou chegar. As novas Bíblias já estão sendo traduzidas a partir do texto. Isso que eu vou chegar. Só fechando aqui... Daqui a pouco isso Jesus que não acontece é Deus, lá fora, é isso aí. Demora alguns anos para chegar aqui. Há movimentos de ondas. Vai da Europa para os Estados Unidos vem para cá. Esse último que eu fui agora, tinha uma mulher de uma conceituada universidade. Não estou falando do camaradinha do encanto. Não, estou falando de gente com PhD, defendendo que Apocalipse 3:20, eis que eu estou à porta e bato, que é o pênis de Cristo na vagina da igreja. Uma leitura feminista do Apocalipse. E coisas assim do arco da velha. E repito, não vou dar nomes aqui, senão vai parecer que eu tô jogando ferpada para alguém, para tudo, mas não são teólogos isolados, não. Eles representam grandes agremiações do cristianismo. Ou seja, só o conservadorismo, que eu vou chamar aqui de conservadorismo, né? Vai fazer essa linha de defesa. E ele está cada vez menor. Contra esse tipo de... E ele está cada vez menor no mundo teológico. E ele está entrando... Que o pessoal, para fechar esse pensamento aqui, Tassos, como o Tassos alertou da questão do Gramsci, a gente está pensando muito na USP, na Unicamp, mas essa mesma a estratégia do gramscismo, ela entrou também nos seminários... Nos maiores, Yale, Harvard, Princeton, nos grandes seminários. E está também chegando já em seminários brasileiros. E aí nós temos dois riscos. Um risco é do simplicismo de pessoas que falam o seguinte, então não quero ir para seminário, então vou estudar aqui em casa mesmo. E o púlpito fica pobre. É só para fechar, escreveu, tá? O púlpito está ficando pobre. Hoje, muitos pastores, desculpem, irmão, mas é seriedade, ele não quer mais ter o trabalho de olhar um comentário bíblico, o texto, ele só vai fazer uma palestra de autoajuda, pegando meia dúzia de versículos ali, que, sinceramente, sermão desse jeito, eu monto uma semana de estudo, de oração para vocês aqui em meia hora. Uhum. Se você me der meia hora ali, eu faço uma semana, porque eu pego assim, Davi lutou contra Golias, Deus vai vencer também seus inimigos, não sei o quê, né? É o Salmo 23, que Deus é meu pastor, isso é a coisinha mais linda que Deus tem. Você monta só aquilo ali, a igreja fica ouvindo aquele blá, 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 não tem um sermão doutrinário, autoajuda, aí vem a questão também do humanismo, o ser humano é colocado como a coisa mais linda de Deus, que se você não for para o céu vai deixar de ser céu, de tão importante para Deus que você é. Olha a exacerbação de uma verdade, eu digo que extremismo é um lado da verdade que ficou louco, a exacerbação de uma verdade que a faz se tornar em loucura. Então isso está chegando também, e para fechar... Tem uma questão profética nisso. Jesus falou, quando vier o Filho do Homem, porventura achará fé na terra.
E ele fala que muitos darão ouvidos a demônios e falsos mestres. E quando Jesus fala tudo isso, ele não está falando de islamismo, nem do budismo, nem do xintoísmo. Ele está falando do cristianismo. O anticristo vai nascer num berço de cristianismo. Porque você pergunta, por que eles nadam tanto nessa água? Ora, o diabo não foi montar o quartel-general dele na lua. Quando ele quis enganar a humanidade, ele veio para cá, porque até ele porque quer pegar o povo de Deus. O prefixo do grego anti, do anticristo, significa que é contra ou que toma o lugar. Que toma o lugar, exatamente. Eu só chamo a atenção nossa para que não haja uma confusão no seguinte: nós não podemos conceituar uma visão de mundo pelo desvio dela. Então, há desvio dentro do cristianismo? Há. Qualquer manifestação cristã que, por exemplo, extrapolar os limites da Bíblia, levar em consideração qualquer outra coisa que não seja escritura. A gente estava falando antes do programa, né? É, sobre qualquer isso. Manifestação religiosa que achar que Jesus não é Deus, que não acreditar na Trindade. Então, existem os elementos centrais. A Bíblia, ela é única, é suficiente, nada fora dela. Jesus Cristo é Deus. Há uma revelação por meio das escrituras, por meio da natureza. Fora disso, não é cristianismo. Então, assim, eu concordo, só fazendo esse adendo, se assim me permite, que nós não coloquemos na visão de mundo cristão aquilo que não é cristianismo. O que há aí são pessoas infiltradas, erradas, que têm por intuito, às vezes intencionadas ou não, ou levadas pelo movimento, acabar com o cristianismo genuíno, bíblico, de dentro para fora. Porque, veja bem, teve uma pergunta que o pastor fez aí, pastor César fez, foi assim: como é que podemos ter uma igreja bíblica que não tem acepção de pessoas? Você veja que essa pergunta só faz sentido numa ideia de que existe cristianismo bíblico com acepção de pessoas. Porque, na verdade, não existe. Não há nada que precise ser feito. É só ser cristão. Ponto. É, nada no cristianismo bíblico que precise ser feito para que não haja acepção de pessoas. Porque o cristianismo bíblico... Não há acepção de pessoas de forma nenhuma. Nunca houve. Então, nós temos que ter muito fiéis ao que é o cristianismo genuíno, ao que é o cristianismo bíblico, e dizer que tudo que está fora disso são movimentos, muitos dos quais contra a clareza, a santidade, contra a pureza da palavra, e esses têm que ser entendidos dessa forma, só para que as pessoas não achem... É só uma coisa, para não parecer também que eu e o Tasso estão pensando em coisa diferente. Isso. Eu endosso tudo que você falou, e até fazendo uma paródia, quando você falou o seguinte: sei, cristianismo... É uma coisa assim, como ser um peixe mais molhado? É só sendo peixe. Se você for um peixe, vai dentro da água, você vai ser molhado. Como ser um peixe mais molhado? Bom, é só sendo peixe, se eu estiver ali. Agora, há momentos na história do povo de Deus em que os infiltrados conseguiram aparente tanto sucesso que lembra o dia que Elias falou assim: só sobrei eu? E Deus falou assim: não, calma que eu reservei 7 mil que não dobraram o joelho a Baal. Mas é interessante que na hora que Elias estava no Monte Carmelo, cadê os 7 mil? Ele estava sozinho. E houve momentos que o profeta falou assim: só sobrei eu. Houve momentos de apostasia coletiva que Deus trouxe os babilônios, para fazer a paródia do livro aí que você está escrevendo, né? Trouxe os babilônios porque o povo estava em tal estado de apostasia. E eu me pergunto com muita humildade, não com a faca na mão, mas com o espelho diante de mim. Repito, o que eu falo aqui, César, não é com a faca na mão, é com o espelho diante de mim. Será que hoje também o cristianismo, em termos numéricos, já não está assim tão vendido a ponto que aqueles que querem o conservadorismo, o bíblico, o genuíno, vão começar a ter que se preparar emocionalmente para ser minoria? Talvez em toda a história tenha sido assim. Toda a história da humanidade tenha sido assim. Se nós analisarmos qualquer época, há movimentos ferozes, heréticos, chamados de cristãos. Ao cristianismo bíblico, o sucesso do ponto de vista de Deus não é um sucesso do ponto de vista do homem. Não é numérico. Não é numérico, não é de projeção, não é disso, não é daquilo. O sucesso do ponto de vista de Deus é ser absolutamente alinhado com o que Deus quer que nós façamos, alinhado com a palavra. Não é verdade? Eu entendo assim, diante de tudo que vocês estão falando, vocês são muito mais capacitados do que eu dentro de cada um de sua área. Eu discordo disso aí. Eu também discordo. Não, agora não, tem uma discordância discordo aqui. Não, vamos fazer um debate aqui, a capacidade... É verdade, mas assim... nós temos de Jesus Cristo a garantia de que as portas do inferno não prevalecem contra a igreja. Então, o que resta a nós, a mim, a vocês aqui, aos ouvintes que estão aí, é de que igreja a gente faz parte. Se é a igreja bíblica, a igreja verdadeira, a igreja que preza pelos princípios bíblicos, não pelas doutrinas de homens, não pelas, mas que a igreja bíblica, né? A igreja bíblica. Porque essa tem a garantia de Jesus Cristo, que
como você disse, não é um número astronomicamente gigantesco, tal, tal, mas é, essa vai até o fim. E se eu faço parte dessa igreja e se ela faz parte de mim? Porque Jesus Cristo. Porque às vezes eu tenho um nome ali na relação. Exatamente. E, mas eu não vivo aquilo. E realmente, as portas do inferno não prevalecerão contra ela. A gente tem que se agarrar a isso e pedir a Deus com muita humildade. Que eu não seja soberbo, achar assim, nossa, eu sou o conservador. Ele... Não, não julgue, mas seja fiel, porque pode ser que numericamente... E aperta o cinto, vai piorar. Deixa eu dizer... Vai piorar. Você quer ver uma coisa interessante, se você analisar bem? A rigor, o cristianismo é a única religião de busca pela ortodoxia. É o que nós estamos falando aqui. Nós estamos num exercício de ortodoxia. Qual é a opinião reta? As demais são buscas por ortopraxia. Exatamente. Pela prática, que é... Mais reta. A prática é melhor. Qual é a melhor prática? A mais conveniente. Conveniente. Então, a rigor, nós temos que entender o cristianismo como o modelo de mundo que liberta as pessoas da escravidão do tradicionalismo. Porque não é ortopraxia, a rigor. É ortodoxia. É você entender, de fato, o texto bíblico. É a revelação de Deus está ali. Qual é o entendimento? A gente vai, risca, vai para o original, pega várias traduções, compara as traduções, pega a tradução para o latim, a vulgata, pega... Porque é a busca pelo entendimento correto do texto. E é graças a isso também, porque a gente às vezes nota isso, graças a essa proposta absolutamente intelectual de experiência cristã, que os países de matriz cristã têm um desenvolvimento tão diferenciado de todos os demais. Hoje, sendo fortemente atacado, né, o Ocidente, e o viés de ataque do Ocidente é exatamente a descristianização. Então, o poder do cristianismo é radical. E para destruir um lugar que prosperou em todas as áreas pelo seu viés cristão, o ataque é contra o cristianismo. Verdade. Bom, infelizmente o nosso tempo é curto, mas muito obrigado você, ouvinte, que acompanhou a gente até agora, querendo entrar na Escola de Ministérios, o link está na descrição do vídeo, querendo participar do curso de férias, Férias com Teologia, o link também está na descrição. Tassos, obrigado pela sua participação aqui, quem quiser te acompanhar, te seguir, como é que te acha? Agradeço ao pastor César mais uma vez, ao professor Rodrigo, fizemos parte de um grupo, convidei, quando eu estava no governo, convidei o pastor Rodrigo para fazer parte de uma comissão do maior prêmio cultural do Brasil. Ele fez parte lá e outras pessoas tantas fizeram parte. Apanhamos por causa disso, até falar chega. Como intelectuais, né? Como intelectuais influentes fizeram parte. Então agradeço a participação. Eu estou ali no Instagram, Tassos Licurgo, TASSOSLYCURGO. No Instagram. E tem um site aí, um site acadêmico, é tassos.com.br. Mas o Instagram eu acho que é a melhor forma. E o YouTube é só Licurgo mesmo, LYCURGO. Maravilha, maravilha. Professor Rodrigo, bem-vindo sempre aqui. Pastor, muito obrigado. Uma alegria te receber mesmo. Desculpem mais uma vez o atraso, é um prazer estar com você. Eu sempre fui muito bem recebido aqui, com muito carinho. E fiquemos fiéis na palavra. Redes, qual que você usa mais? Assim, é o meu mais simples, é Rodrigo Silva Arqueologia. Não tem Y, não tem dois S's. Rodrigo Silva Arqueologia. O dele é difícil. O dele é mais difícil, mas é mais chique, né? Tassos Licurgo, Rodrigo Silva, né? Tá aí. Mas, irmãos, muito obrigado. Eu agradeço de coração esse carinho. E foi um bate-papo muito bom para alguém que eu já admirava antes desse episódio aqui. Ele sabe disso. Verdade. Bom, tô ficando por aqui. Amanhã tem mais. Tudo isso, muito mais, a gente faz dentro do reino. Daqui a pouco eu volto com o bom e velho programa Crescendo na Fé. Tudo isso muito mais a gente faz dentro do reino, se for da vontade dele. Nossa Mente, pensando biblicamente. Você ouviu pela Musical FM. Um tempo para pensar biblicamente. Biblicamente.